Thank you.
Imagina. Essas coisinhas vai crescer. É pra cá. A gente passa pra cá e sai pra lá. Fica mais fácil. Vou tirar uma foto de você. Vou cobrar. Tô vendo. Caramba, hein? Eu tô batendo daqui pra bola. Tá bom, tá bom. Tá bom, tá bom. Água quente,
Também 48 horas. Tá, você ficou aqui, ó. Você vai considerar aproximadamente 8 horas de viagem. Daqui a 2 horas mais ou menos teremos uma parada em Panelas para o café da manhã. Gostaria de saber se vai ficar alguém antes de Caruaru. Pira, Panela, Cristina. Itália e Santo Antão tem 3 para ficar. Itália e Santo Antão, depois de Caruaru aí. É, vem pra lá. Fica ninguém lá, pessoal, antes de Caruaru. Caruaru? Pessoal, o colega já passou para vocês sobre 5 segurança, saída de emergência, todo mundo está ciente. Isso mesmo. Thank you.